Engraçado isso. Como assim? Hã? Que é engraçado? Os soldados vão colocar com o cara, sei lá, o Kevin vai vir buscar as coisas dele no armário aí, ó. Bota umas 10 calcinhas, a hora que ele abrir com as calcinhas e a gente vai ver dele. Seria engraçado, né? Faz um videozinho. É, seria engraçado fazer um trocinho no quartel ainda. Ah, mas imagina, quem fizesse isso já ia levar uma. Ah, já ia levar um mês trancado. Ai, coitadinho desses soldados, eu tenho uma peninha deles. Parece uns passarinhos presos na gaiola. É a vida, mano. No meio do campo, no meio do nada. Meio do nada, né? Nas noites frias de inverno. Não, velho, pra lá, a gente vai pra lá pra ver a barra. Peraí, Kevin, o peixe tá? O peixe é um item. Então bora. Não, peraí, mas a gente pode ir. A moça disse que eu bato lá, ela vai estar fechado o negócio. Ah, vamos almoçar primeiro, depois a gente vem então. Depois então a gente volta? É. Então vamos lá em casa comer, depois a gente volta, é isso? Isso. Vai ficar. Sei lá, eu acho melhor também porque já ficou encomendado o negócio lá. É, e vai ficar muito tarde. Melhor a gente comer primeiro esse negócio. Agora eu já tô com lugar pra botar comida de novo. Tem foi espaço. No banheiro? Ah, eu fui. Eu pedi pra moça. Ah, tem banheiro. Nossa, tô até dando falta de ar já. Mas aí e dá uma congestão assim, aquela congestão cerebral, sabe? Aí deixou tu entrar. A congestão cerebral é o intestino entupido. A gente tem mais Lembra, Mariana, que nós paramos aqui pra tirar foto? Tava cheio de flores, te lembra? Tinha muitas flores. Lá tá cheio, Mariana. Era primavera, né? É. Lá tá cheio daquela. Nós temos mais neurônios no intestino do que no cérebro, na cabeça. Ah, é pior. Intestino é o segundo cérebro. Por isso que te deu vontade de ir ao banheiro, porque tu ficou numa situação não muito agradável, tem que esperar, né? É, isso muda o humor da pessoa. Você fica muito nervosa. Não, e o meu caso não é eu de esperar ali, é... É que eu tô com tensão por causa do meu trabalho e outras coisas assim, eu não consigo parar, a cabeça vive muito turbilhão. Ah, mas isso aí tu tem que entregar pro universo, isso aí. E não é só o trabalho, é que minha cabeça nunca para, eu fico... É, a sensação de esperar talvez tenha, porque eu sou impaciente. Já é um prognóstico. É uma sensação de pânico, é uma sensação de pânico. Tu quer ver? Olha, depois que eu comprei o primeiro carro, e aí uma vez, quando eu tinha o Fiat Uno, e ele precisou ficar uma semana na mecânica e eu precisei andar de ônibus, nossa. Eu tive uma sensação de pânico, eu falei, quanto que deu? De 700, eu digo, vou dar um jeito, pode fazer, porque eu nunca mais quis andar de ônibus na minha vida. Dá uma sensação de perda, de pânico, de sei lá o que, é tão estranho ficar esperando o ônibus, por exemplo, nossa, que horror. Ficar esperando o ônibus é uma coisa mais louca. Imagina se eu fosse pra ser pai e esperar 9 meses, né, mano? Tá doido. E esperar a criança crescer, então? Nossa, todo pai. Todo dia tem a pergunta pra mulher, quando é que vai nascer a mulher? Isso é tudo abandonado, né? Esse trem não, aí. Não, tá abandonado não. Esse funciona ainda? Funciona. Aí tem linha normal? Uhum. Ah. Tu teve que assinar alguma coisa lá, meu filho? É, eu assinei lá um termo lá de sigilo. Não pode contar nada que acontece lá dentro. Só pra nós, Kevin. O que acontece lá dentro? O que acontece lá dentro? Não, assim, esse sigilo de documento que eu tive acesso, entendeu? Ah, com certeza, imagina, isso é confidencial. Disco voador, essas coisas? Tem uma CIA que teve um governo alienígena, mas isso aí é guerra. Mas teve uma CIA mesmo, documento, mas, que o cara... Mas sério mesmo, olha... Eu foi não bem sei aqui como na cidade. Eles te deixaram pra entrar com barba lá, não mandaram tu fazer a barba pra sair. Eu sou civil, pô, não sou mais militar. Ai, agora ele é civil, Mariana, ele já pode usar barba. Tá, mas daí a Marinha que nunca foi envolvida em caso de OVNI aqui. Assim, tinha que fazer a barba. Teve um cara que documentou, mas não, nunca aprovaram. É isso que eu tô falando. Quantas vezes eu fiz bem aqui na cidade mesmo. Mariana, faz meu pezinho. Faz meu pezinho. Né, Gabi? Ah, é. Às vezes tava saindo já e tinha esquecido do pezinho. Vamos fazer o pezinho. Ligeirinho. Muito chato. Eu vi um disco voador, capitão. Viu nada, soldado. Ô Kevin, eles te viram assim relaxadão, hein? Não teve nenhum colega que tirou guerra contigo.
Ele mandou tu fazer sentido, tu falou, tu não manda mais em mim. Falou, pô, tá barbudão, né, cara? Aí sim. E aí sim. inveja, é inveja. E esse cabelo longo, esse cabelo longo? Esse cabelo aí, vai dar trança? Aí, não, o cara falou assim, essa barba aí. Eu falei assim, ah, deixa crescer aqui. Elas gostam sim, né, cara? Elas gostam. Ah. Aí o cara falou assim, ah, então tô ferrado, não tem barba. Tá ferrado, que bom. Dá pra ir pra lá, depois a gente volta pra esse mesmo caminho? Exatamente. Eu quero tirar foto desses bagulho grande aí, ó. Agora eu queria entender o que é isso aqui, ó. Que não faz o menor sentido essas construções. Eu acho que isso aí era o escalado do navio invertido, né? Essa ponta bicuda ficava pra baixo. Parece que era isso que o Lúcio falava. E o navio era feito em cima dessa plataforma aí. Ah, daí tu quer dizer que é um pedaço mesmo do... É toda... E aí tu, eles... Aquilo ali tudo é umas gavetas, né? Aí tem a parte do petróleo que ele vai refinando dentro do próprio navio, né? Ah. Os compartimentos. Cada quadrado daquele ali vai fazendo o processo de purificação do petróleo. Ah, ali tem pedaço mesmo de navio. Olha o projeto. Navio petroleiro. Esse caminho aqui que fazia todo dia. Dá 30 km mais ou menos. Adeus também, né, Kev? Talvez seja a última vez. É, a última vez não digo, né? Mas daqui a uns 10 anos tu volta. Aí já volta como sargento. Agora ele volta como sargento dos bombeiros, existe? Sim, existe. Vamos, pouco grão na beira da estrada. Nossa, vem só aqui, né? Tem muito fazendeiro que vem aqui, que abarra isso aí e bota e leva pro cara. O cara ser pomba nesse lugar aqui é lucro, né? O cara ser pomba. Eu dei um soco num pombo bem aqui, ó. Tava isso? Não foi de propósito, tava de moto, né? Aí esse pombo, esses pombos se assustam, né, com a gente, né? Passando. Olha, amor, olha quanto. Aí bem na hora que assim que eu tava passando, o pombo resolve levantar voo na minha direção. Só que bem na hora que ele passa, ele bate bem assim na minha mão na moto, assim, ó. Puf! Eu tava 90 por hora. Eu já bati e foi numa coruja. A coruja veio no meu capacete. Pum! Coruja, só saiu voando pena pra tudo que era. Não sei se ele morreu, mas ele era tão levinho que parecia que era tipo uma bola de... Aquelas bolas de encher, de assoprar, o futebol. Que bateu na minha mão, assim, ó. Puf! Coitado. É, mas se fosse na tos olhos... É, se fosse, se fosse nas viseiras, de repente, já ia ser prejudicial. O Kevin não conhece aquele desenho? Pegue o pombo! Pegue o pombo! Conhece aquele desenho? Conhece, Kevin? Mantra, aí, faz alguma coisa! Olha a carrocinha. E o cavalinho vai ali, pata e pata, coitadinho. Cotó. É pé do português, o português tinha um cavalo e uma carroça e o cavalo... Aí o brasileiro falou, ô português, por que tu não carrega essa tua própria carroça aí se teu cavalo já tá velho, sofrendo, coitado? Tu anda bem devagarinho mesmo, tu mesmo carrega essa carroça. Aí passou um mês, mais ou menos, ele encontrou o português carregando a carroça. E daí, deu certo? Ele, ora, pois, deu certo, só não consigo cagar e andar ainda sem sujar as pernas. Pra fazer igual o cavalo. Ai, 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 é uma mala. Olha, obra abandonada do governo, ó. Isso é do tempo do governo do Fernando Henrique Cardoso. É, pela quantia de... Pela cor do cimento, deve fazer mais de 20 anos que tá abandonando isso aí. Pouco tempo, né? Deve ser por aí. E lá, é uma garagem de navio lá. Tá, mas aqui é um porto então, né? Mas não é o... É, outro porto. É um porto de pegar pouquinha coisa. Não. Aqui nesse lado aqui deve ser também um... Deveria. É antigo, deve ser antigo, né? Acho que nem funciona mais. Mas ali pra frente é um porto que funciona, é o super porto, ó. Tu vê ali, ó. Começa dali até aqui, é o super porto. Lá os navios maiores pra lá.
Ah, é lá na entrada lá que tu mostra. Lá tem um navio sendo carregado, né? Um cargueiro, uma parada. Vamos passar lá em frente. Um caminho, é caminho também. É só ir reto. Ó, o pessoal veio juntar os grãos mesmo. Deve... Ô, dá pra alimentar pouca galinha em casa, né? Alimenta cavalo também. É, agora tu vê. Ainda bem, né, que eles aproveitam. Que bom, né? Dá pra porco, né? Ali, ó, tem um monte ainda à beira de tudo. Os porcos. Daí tu vai reto. É uma curva, na verdade. Então dá uma diminuída. Puta, mas os pedágios pra vir até aqui pra trazer coisas, os caminhoneiros... Não é o caminhoneiro, mas... por isso que tudo custa caro demais. Pensa bem, o caminhoneiro passa, paga, eu acho que é R$80 cada vez que passa um pedágio daquele. É, quase isso. Caramba. R$50, aí 60. Ah, tu viu que passou quanto foram daqueles... três pedágios de R$12,40. É, aqueles treminhão. Pois é, carro, né? Mas tu viu o preço de vários eixos? Olha, aqui não é pombo, é outra coisa. O mais barato é R$24,80, né? R$24,90. É, caminhão de dois eixos. Caminhão normal toco. Ai, o cachorro comendo carniça. Que horror. Aí não pode ver isso. Ó, aqui é uma favelinha. Aqui é a favela da Marana. Olha, favela da Marana. FGV, FGV não é. Que bonitinho. Getúlio Vargas, né? Sei o que, Campo da Aviação? Olha o Ipiranga ali, ó. Ah, um posto Ipiranga. É aqui que tá o posto, então, que tava no mapinha. Ah, é mesmo. Você falou que tinha um posto aqui perto. É. Olha, nós temos que pegar o peixe. Nem era tão perto. Quanto que tá ali? 4,69. Não, o peixe é o... Nós estamos andando no sentido contrário do peixe. Não, estamos chegando no peixe. Como? Tu nunca veio por aqui? Porto do Rio Grande. O peixe não é aqui. Não, a gente tá indo no caminho do peixe. É lá, passando os bombeiros, passando o canalete. Oh, aqui que é a entrada do Porto do Rio Grande. Passando o canalete. Aqui já vim aqui sim, Kevin. Quantas vezes? Ah, tá. Eu girava que era no Mercadão lá. Ai, Kevin. Oh, lá tem um navio cargueiro. Não, mas é caminho. É caminho isso aqui. É caminho pra lá. Isso aqui é o Superporto. Começou aqui. Até o lado da frente chega na Marinha. Tem o da Marinha. Lá no final. Olha aqueles caminhões de tora, mano. Trouxe tudo pra cá, ó. Cheio de madeira. Essa madeira deve ir lá pro outro lado do oceano. Estão exportando para o Brasil ainda até hoje, os portugueses. Uma lombadinha. Ali o navio cargueiro gigante. Oh, que grande. Só peso. Oh, o bicho é grande. É tudo de metal mesmo, né? Pois é, será que e tem... Esses navios têm 270 metros, às vezes. É, tem uns gigantes. 320 gigante, metros. Nossa. Aqui que eu não sei o que seria, tá ligado? Eu acho que é tudo armazém, né? Não, não, que esse esporte aqui é grande. Ah, eu tava pensando isso. Eu acho que é algum projeto pra fazer passarela por cima. Alguma coisa assim, porque não faz sentido botar só pra luz. Isso aí, celeiros pra secar grãos, Kevin. Não, não, esses postes aqui, né? Parece que é alguma coisa que foi feita pra ser passarela. Ia ser alguma coisa por cima, hein? Ah. É alguma coisa... Ia ser, mas roubaram o dinheiro. Mas esses galpão que é legal, né? Coisa gigante também. Os galpãozinhos que não são muito pequenos. Galpão pro porto. Esse daí com coisa com os telhados abertos. Mas isso aí tá tudo desativado. Só que parece tudo abandonado mesmo. Tá tudo desativado. Ó lá, tem uma guarita lá, ó. Pode ver que é alguma coisa de passarela mesmo. Pra atravessar. Era pra ser alguma... Tem umas guaritas aqui, ó. Foi no projeto. Ou talvez uma esteira, sei lá, alguma coisa do tipo. Ou quem sabe já houve, né? Já houve. É. Ou nunca foi terminado, pelo jeito. Aí, ó, aqui é uma entrada, ó. Ah, é, só pode ser coisa de esteira. Aqui tem um outro poste que entra no galpão. Olha o tamanho daquele prédio ali. É tudo silo de arroz de grãos ali, ó. Esses silos aí. Eu já entrei ali, olha já. O tamanho, cara. Esse aí tem em Porto Alegre, igualzinho. Tu pensa que ele é dividido um por um, não, mas não. Acho que é. Será tudo, que é tudo junto? É tudo junto. Se não me engano, acho que eu entrei nesse, eu acho. O Kevin, isso aí é da Termasa, né? Barco menor. Não é Termasa aqui? Não sei. Acho que é. Governo do Estado do Rio Grande do Sul. É do Termasa? É aquele cara aqui que é. Aqui é o batalhão da polícia aqui, ó. Aqui, ó. Essa rua aqui que é pra boa pra nós ir voltar. Não, a gente vai reto, vamos mostrar a marinha. Olha o tamanho desse silo, mano. Olha isso aí, mano. Pouco grão aqui, cabe aqui. Pouco gigante. Nossa. É tudo junto, ó. Te falei, já entrei aqui nesse negócio. Caramba. Só que aí tu olha o silo por cima. Começa daqui pra cima, sim. Então, mas ele é abastecido lá por cima, não é?
pra caber. Não. Olha só o tamanho desse bagulho. Tu entra aqui embaixo e tu olha cada boca de silo. Cada um tem uma boca embaixo. Tá, mas tem, pois é, tem tipo um funil, né? É. Pois é, então ele é abastecido lá por cima, de ser, né? Lá em cima. Pra encher tudo esse troço aí. Vamos ver se parece um navio aqui. Aí aqui fica o Estação Naval da Marinha. Que aí eles consertam os navios da Marinha aqui. Fazem todo o conserto aqui. E esse daqui? Deve ser morador? É o condomínio, é o condomínio da Marinha. Ah, é a Marinha do Brasil. Aí esse portão que tá fechado aqui dá acesso à ilha, que a gente ia lá. É a ilha dos helicópteros da Marinha. Onde funciona. Tá aí o Museu da Marinha, fica por aqui? Vamos passar em frente. Por isso eu queria ir por aqui. Nossa, que prédios feios, né? Escolheram uma cor estranha e tá tudo abandonado, parece. Não, abandonado não, mas olha só. Mas coisa. Tu entra aí dentro, esses caras aí, tudo só tem carrão aí. Eu venho aí se entregar Herbalife já umas 3 vezes semana passada. E aqui o quê? Eles só tem carrão. Obrigado. Carinha. Aqui é o Honório Vicário, é uma praia. É uma praia fechada. É pra pesca. Cara, acho que coisa de aeroporto é grande, mas de porto é muito maior, né? As parafernália pra ter um porto é muito maior, Marinha do Brasil. Ah, mas ali dentro é capixaba, né? E essas casinhas aqui, tudo são Marinha. Isso aqui é Vila da Marinha, toda essa vila aqui é Marinha. Tudo escuteiro, deixa eu ver. Todas essas casas aqui à esquerda é Marinha. Tudo. Aqui a gente cansei de ensaiar pra 7 de setembro aqui. Comando do Tito. E esse portal, olha essa casa com esse portal. O que é casa não? O que é esse aqui? É um. Uma capela. Olha que bonito. Quando Sentinela. Vocês forem pra São José do Norte, vai ver a marinha do outro lado, Sentinela, lá pela lagoa. Ali, dando pau. Quando vocês passarem de barco, vocês vão enxergar de lá pra cá. Essa marinha. Aqui o hotel de trânsito, o museu ali. O Museu Naval. Tá, mas esse não é o tal do Museu Oceanográfico, né? Não, o Museu Oceanográfico é outro. Olha que legal. Esse é o Museu da Marinha. Só a casa já é um museu. Mas tem outro museu da Marinha aqui dentro também. Ó, esse daqui é aquelas boias que ficam no mar, né? É. Sinalizador assim de limites, né? Um negócio de limites. Isso. O Museu Oceanográfico é lá... CCMA. Será que tá aberto? Deve ter GPS nas atual, né? Hoje em dia deve ter tudo com GPS naquela... Ah, o Museu Oceanográfico aqui é top. É gigante. Tem a Capitania dos Portos aqui. Não, Capitania dos Portos. Igual a Laguna. A Laguna tem a Capitania dos Portos. Do... Aqui é, onde eu ia... Tudo que a gente de saúde aí. No caso é a Policlínica Naval. Onde é? É ali. Quer um cheque na bandeirinha? Tá aí, o museu que eu falei é pra... mais à frente. É. O museu a gente pode passar depois de comer o peixe, a gente passa por lá. Por 4 pontos. Eu tô preocupada porque se eles saírem nós vamos ficar sem o peixe. É, já é 2 horas. O negócio é... Puta merda, eu acho legal que até hoje tá cheio desses prédios antigos. Um prédio com mais de 100 anos de idade, tudo do começo do século 20. Olha só esse prédio aqui, olha aqui, mano. Olha ali esse prédio. É, muito. Olha essa arquitetura. Imagina isso pintado no vídeo. Tem a data ali em cima, 1877. Ó, 1877. Poxa, esse restaurante. Que show de bola. Gigantesco, né? Isso aí era fábrica de pescado, eu acho. Lá aquele prédio, lá é um silo também, mas é uma coisa muito antiga. Tinha muita fábrica de pescado aqui, se fechou tudo. Ali o maior prédio antigo também tem uma cara de. É, bonito. De né? Pousada da casa. É, aquilo ali funciona uma escola infantil. Legal. Olha só que doideira essa. Até toda essa rua com prédio. Se tu entrar aqui à esquerda, naquele prédio solar, ali é a Secretaria da Educação, esse aí todo de azulejo, ó. É lindíssimo esse prédio por dentro, tu não tem noção que é esse todo de azulejinho aí, ó. Se tu dobrar à esquerda aqui e entrar na direita, a próxima rua, tu vai passar na frente da pensão onde o Kevin... Aonde o Kevin foi roubado. Eu morava aqui à direita. Vamos entrar aqui à direita, aliás, é caminho. Quando o Kevin foi morar comigo, depois quase desse acontecido, né, Kevin? Tá. Tá perdendo a vista, amor. Não tô perdendo nada, vou tirar a foto ali daquela igreja. Ah, a igreja é pra tirar foto, mas tá perdendo a vista. Olha só essas arquiteturas antigas aí. Parece aquela... Essa aqui parece aquela lojinha de Laguna que a gente foi na Laguna. Aquela torre ali, que coisa mais linda.
Nossa, essa cidade toda é um centro histórico. É. Aqui que eu morava aqui, ó. Nessa casa amarela aqui. Essa aqui? Antiga aqui. Uhum. Eu morava no andar de cima. Ah, foi aí que tu perdeu as coisas? Uhum. Olha isso, que, essa cara de que arquitetura doida. Olha isso aqui, mano. Parece mais uma capela de cemitério. A gente tem a casa embaixo. Isso aqui é para os escravos que moravam embaixo. É? Nossa, nossa, olha só a idade. Mas tem uma casa embaixo. Tem? É dos escravos. Porão, né? Essa igreja é abandonada? Não. Ela parece que não tem mais. Essa igreja é lindíssima por dentro. É tombada, tombada. Não pode pintar. Ah, não pode pintar, não pode fazer nada. Né? Pois é, essa é a parte massa de olhar para ela, que parece que é abandonada. Que doideira. Eu guardava minha moto aqui nessa garagem. Não. Ah, depois tem que trazer a câmera. Pra poder tirar foto boa com o ângulo aberto. Olha só que coisa mais louca. É muito linda. Vamos dobrar a esquerda, mas aqui é mão dupla, então. Calçadão. Vou ter que vir no calçadão não olhar as lojas. Será que hoje abre alguma coisa aí? Cacau Show. Não, Cacau Show não. Não, que eu tô chorando, eu quero ver a loja de coisa lá. Kevin, nós temos que pegar a rua dos bombeiros pra ir reto e passar o canalete duas à esquerda. Não, vamos pegar reto aqui, mas esperar o sinal. Tá aí, aqui, esse fechado aqui, é pra nós? Uhum. É. Pra nós, pra nós. A direita tem que dobrar. Não, pega reto, caminho mais rápido. Não, eu digo só que tem que dobrar a direita. É a dos bombeiros, né? É. Então, agora a gente vai reto, a gente vai pegar a outra direita. Na próxima direita? Não. Depois da rotatória tem uma direita. Mais adiante. Ali onde o cara entrou ali, o carro. Puta, que legal, os prédios tudo antigo, não sei. Gostei dessa visão dessa cidade aqui, ó. Eu sabia que tu ia gostar. Parece que o cara tá 200 anos atrás, né? Olha só. E isso é interessante porque se fosse uma cidade com o pensamento de Araranguá, por exemplo, não teria mais nenhum. Era tudo casa moderna, tudo prédio moderno. E não tem necessidade de ser coisa moderna. Basta ter. Tá tudo funcionando, né? Basta estar com condições de vida. Tô querendo bem doido. Sai, pomba! Sai, que eu quero passar. Tira essa pomba da frente, né, mano? É. Vai. Tô começando a ficar com fome. Bom, é assim que a comida fica gostosa. A outra igreja de... Ai, eu não gosto. Depois torre eu como, antiga, me dói o estômago. Não, eu não guardo. Isso aqui é igreja também? Eu como muito sim. É uma capela. Olha essa torre aí, moço. Olha essa igreja, bem estilo gótico. Eu não tomar meu shake de manhã. Hoje eu comi aquele yogurt. Yogurt não alimenta que nem shake. Nossa, que lindo! Olha que lindo isso aí. O Kevin fez foto aí nessa aí. Fraca arquitetura. Conhece esse pinheiro então? Aqui é só de lá. Vai reto? É, vai. Olha só que coisa show. Essa aqui é a igreja matriz do centro? Não, isso aí, essa igreja é da igreja do Cristo Redentor. É, não é católica essa igreja. Vai reto! Igreja do Salvador. A gente com tanta coisa pra comer, nenhuma fruta botamos no carro. Não, tô só me dando a garrafinha com água. É, a garrafinha com água, ainda bem que quer mais um limão? Não. Onde que é mesmo, Mariana? Buraco. Passa o canalete, duas, e entra à esquerda. Passa aqui? Não, vai reto. Eu... Lá tem outra igreja com torre gótica também. Quanta igreja tem aqui? Bastante. Muito pecador nesse lugar. Perdi até as contas, olha ali a Igreja Adventista. Onde que é? Ah, ali. Essa aí é a gente vive, né? Nós viemos aqui, nós três. Foi a única vez que eu entrei numa Igreja Adventista. Só eu. Olha esse prédiozinho aqui, olha só que legal. Aí, a Igreja Adventista. A Igreja Adventista é moderna, o prédio. Essa daqui é bem futurística. Vai reto. Passa o canalete, conta a primeira, a segunda e entra na segunda. Na segunda, à esquerda ou à direita? À esquerda. Pega só a faixa da esquerda pra ficar no direito.
direto, tá vendo? Tá aqui, só veio de rabo de olhos. Ó, tem ciclovia aqui no centro, né? Ali é onde o prédio laranja que diz peixaria. Fechou, mas aí... É, pra mim bater. Porque eu cheguei atrasada, né? Eles fecharam o estabelecimento. A mulher não vai querer mais fazer peixe pra mim. Segunda vez que eu venho atrasada aqui. Sério? É legal essa cidade aqui, não tem prédio? Não tem prédio. Tem um ou dois só. O resto é ali com a cidade abaixo. Oh. Só sobrado. É só acho. Só que eu tô nervoso. Fica calma, meu bem. Não adianta ficar nervoso. Você já fez tudo o que tem que ser feito. Eu sei que eu vou me incomodar. Até porque não você pensa sabe assim, que é eu penso um pessimismo, meu velho. É isso que eu não gosto, é que tu pensa assim. É, mas... As soluções mágicas estejam em cargos e produtos bancários que... Pensa nas coisas boas. Por que tu só pensa na coisa ruim? Calcular, no fim das contas, a melhor condição... Porque o que vier é lucro. Pompex. Financiamento imobiliário Pompex. Para militares e civis. Como assim? Base. IPCA. Ficou legal. Visite uma agência e acesse pompex.com.br. Com o rosto uniforme. Que é bonita, bonita. Cadê o batom vermelho? Então relaxa. Não, passei o batom vermelho, passei o rosto. Tá, depois passa o batom vermelho e cai, não esquece de trazer a câmera. Tá? Pensei que tu tinha botado na bolsa. Não, amor. Não gostei, mas agora a gente sai tranquila, pode tirar foto, né? Esse puxador cromado ficou bonito, mas pena que não tem como deixar totalmente reto por causa das dobras. É verdade. Mas ia ficar tão bonito, ficar igual aqui, ó. A gente come e depois a gente vem pra cá dar umas voltas pra parar e tirar foto desses prédios bonitos aí.